Bibi e Bete Malu. Eu a garanto. Mais uma vez, valeu as duas aí, ó. É. Obrigado por estar aqui. Pessoal lá de casa também que aguentou a barulheira todo esse tempo aí. Bora fazer acústico, pessoal. Bora, né? Agora vai ser guitarra, você não consegue. Pegar um violão, é. Não vejo a hora de pegar uma guitarra de volta. Deus do céu. E agora sim, vocês estavam esperando. Deixa eu ir lá. Deixa eu ir lá. Deixa eu ir lá.